Povo feliz. Treta Rock Show, 8 anos, voltando com a banda que tá sempre no Treta, né? Aê! Filma a camiseta dele, filma a camiseta dele. Treta Rock Show. A banda Valente da Silva e Laicos. É muita coisa, esses meninos estão sempre aí misturando muita coisa, né? É, esse negócio de misturar muita coisa, vamos com calma aí, que isso pode dar uma conotação esquisita, mas... Sim, no som, isso, a gente tá misturando bastante coisa aqui, dentro das possibilidades, tentando fazer a nossa identidade musical. Massa, e a galera ama, né? Vocês já sabem disso, esse som, que é muito massa. Tá, e vocês estão trazendo uma vibe meio bar, né? Que vocês falaram, eu adorei isso, uma vibe bodega, assim, um bar. A gente nunca sabe a vibe que a gente vai ter, sempre é muito momentâneo e... transparece tempo e momento e a gente só vai fazendo dependente de como tá a galera no rolê. Como é que tá o... Ah, sei lá, o clima e tudo como transparece e a gente joga no som. Simples, se o lugar tá legal, as pessoas estão legais, o som provavelmente vai sair muito mais legal, tá ligado? Tu, Amadeu, então, tu vem aí fazer uma participação com a Laicos, isso? É isso aí, a gente começou uns 2 anos, eu acho, né? Uns ensaios assim, sem muita intenção de nada e no fim das contas ficou, né? Aí a gente tem já bastante coisa programada para fazer pro ano que vem aí, sobre divulgação e gravação de alguma coisa. E estamos muito felizes de estar aí no Treta, porque fortalece muito, sim, né? Não seríamos nada se não tivesse um lugar para tocar assim de vez em quando. E parabéns pelos 8 anos. Quer falar teu nome? Nina McValente. E tu gosta de ver o show do papai? Gosto. Então manda um beijo pro pessoal. Beijo. Vai! Oi, pessoal do Treta, eu tô aqui com o pessoal da Encosto e eu queria dizer que eu tô muito feliz de estar entrevistando eles e eu vou fazer umas perguntas agora e eu queria saber qual é a referência de vocês. Cara, referência de bandas, assim, a gente tem diversas. No meio do black metal ali, eu posso dizer o quê? Mayhem, o que, que mais? Satânico Armester. Satânico Armester. Tem Satã no meio do nome. Aí, ó. E, assim, no último ano e ainda um pedaço desse ano foi bastante ruim, assim, pro meio artístico, né? Porque o pessoal não podia se apresentar e tudo mais, não podia interagir com o público. E eu queria saber se vocês tiveram bastante ideia nesse meio tempo, assim, se teve bastante música sendo criada e tudo mais. Cara, nesse meio tempo a gente acabou fazendo sons novos. A gente pegou e tentou fazer uma captação própria em casa e lancei lá 2 sons da banda, que é Fire in the Church e Crematorium, que a gente tocou hoje ali no show. Que foi, lancei nas plataformas, assim, nas principais plataformas de stream. A gente gravou em casa, até a bateria, tudo. Fizemos totalmente produzido caseiro. E, por último, eu queria saber como é que está sendo a experiência de vocês de tocar aqui. Eu acho que é a primeira vez que vocês estão tocando aqui, né, no Alabama. Como é que está sendo aqui no Kurt? Ah, tá massa. Tocar é sempre legal, não importa quando, onde, se tiver um trago, daí nós vamos tocar, em qualquer lugar. É isso aí, obrigada. Estamos aqui falando do Treta Rock Show, estou falando com o guitarrista, o nome... Guto Conrad. Quantos anos tem, cara? Eu tenho 18. Já tá, há 18 anos já tá tocando assim já? Não, acho que eu toco desde, sei lá, dos 10 por aí. Aí foi violão e vai indo, mas guita faz menos, faz uns 5, acho só. Tá, mas tu não toca, tu brinca, né? Ah,
eu faço o que eu posso. É, mas tu com 10 anos já brincava de guitarra, né? É, brincava, tentava, tipo, sempre gostei. Sempre teve, sempre na família, sempre muita música, sempre brinquedo e tudo envolvia música, sempre, desde pequeno. Então foi tudo muito rápido e muito natural, sabe? Então, tocando assim em evento, essas coisas, desde bem piá, então foi tudo muito natural e muito... Sempre gostei, sempre fui metido. É mais puxado pro blues, assim. Ultimamente eu já tive vários projetos de mais pro lado do heavy metal, do metal, mas eu gosto de tudo. Ultimamente eu tô bem no blues, mas assim, entrei de cabeça e tô estudando bastante o que tá vindo de mais novo do blues dos Estados Unidos, Joe Bonamassa, Philip Seitz, esses caras assim. Isso aí, então, Lucas Hardismo, três do Rock Show aí. Gurizada, assim, ó, tô com o pessoal da Evil Jones, os Joãozinhos do Mal, como eles adoram que eu falo isso. Gurizada, como é que foi o show hoje? O Júlio. Cara, o show foi muito foda, muito obrigado aí o pessoal do Treta, aí 8 anos, muito rock and roll, muita entrevista, muita coisa massa. Pra mim é um prazer estar no palco aqui de novo, e ainda mais com a Evil Jones, que é um trabalho que a gente gosta mesmo de mesclar essas coisas, trabalhar com banda mesmo, né? E muito, muito legal, sim, muito bonito, muito bonito. E tipo, muito legal, é massa ver a galera interagindo com a gente e outras bandas. É muito bacana porque o cenário rock and roll faz falta disso, né? Já falei pra todo mundo isso aí. E, pra gente é prazeroso demais ver vocês agitando a gente, então isso não tem preço, né? Tu quer falar alguma coisa aí, Kurt, sobre isso? Eu acho que o Dani só tá aqui porque não tem Legend hoje. Que massa isso, na real. Que massa isso, na real. Eu ia ter, eu ia fazer uma baita uma homenagem agora pro nosso anfitrião, né? Uma baita de uma homenagem pro nosso anfitrião, assim. O cara cedeu o espaço, fez todo o rolê. Meu, um dos melhores locais. Tem estúdio. Tem estúdio, é um estúdio, uma loja e um bar. E agora virou um show. Tem show aqui, pai. Fala um pouquinho. Tem tatuagem. Tu fez uma tatuagem hoje? Fiz uma tatuagem aqui do ET. Filma aí. Filma ali. Aqui, ET. É que tá de cabeça pra baixo. Quer que eu plante bananeiro? Sei lá. Falaram em piscina, tá? Lá na casa do Edu. Assim, não, tá falando pra botar uma piscina aqui. Só os conservados. Com o quê? Só o pessoal. Conservados. Só o pessoal. Que coisa mais linda. Ah, nossa, velho, agora que eu vi que era uma barata. Tu tacou a barata, porra? Eu não. Porra. Eu trouxe. Tá com a Avalanche, a Grisalha acabou de terminar o show. Deixa eu fazer uma rápida entrevista com eles, tá? Meu, como é que é, depois de 2 anos, voltar a fazer um show aqui pra essa galera? É, Eduardo. Eu pensei que não fosse voltar. Por alguns momentos da pandemia eu tive momentos bem baixos. E é muito satisfatório que tudo... Não retornou 100% ao normal, mas tá se encaminhando, já tá dando certo as coisas de novo. Massa. Tô brincando. 8 anos de treta. Meu, esse cara aqui, ó. Tudo que vocês estão vendo hoje aqui, ó, de evento de treta rock show, esse magrão aqui, ó, se não fosse esse cara, o Douglas Top Gun Martins, o que tem a dizer sobre os 8 anos de treta?
Cara, só existe o Treta porque existe a galera, né? Eu sou só um condutor, um imã, assim, ó, que junta vocês e tudo, né? Sou muito grato, tenho que ter saúde e poder fazer essa parada toda e registrar história, né? Muita história, tem muita gente que já se foi, infelizmente, que tá no Treta. E, cara, hoje a gente veio aqui e, pô, foi uma celebração. Como é que tu te sentiu no show? Cara, desde o último show, a gente não teve, né? Não teve registro. Mas, cara, foi... É inigualável. Esse negócio da gente voltar a ter uma... Show ao vivo. Sentir a vibração do pessoal. Vocês vão ouvir muito do Treta. Vão ver muita coisa. Isso aí. A gente se vê. Avalanche, no topo da careca. Ficou triste, Eduardo.